aqui no resort da Disney. Vai ter uma fogueira com o Tico e Teco para fazer marshmallow com eles. Eu vou mostrar para vocês aí. O pessoal que vinha aqui no resort, ó, tem pra tirar foto com o Tico e o Teco. If tomorrow all the things were done, work for all my life, and I had to start again with just my puppy and my wife, I thank my lucky stars to be living here today. Cause the flag still stands for freedom. They can't take that away. Chovendo, mas esse não foi cancelado hoje, é o Tico e Teco aí. Pra quem vier aí tirar foto com ele. Tem o show também, vou mostrar pra vocês. Aí tem o show aí, ó. Well, that's the spot in the show where sometimes people break into applause. Sometimes unsolicited. Okay, I tell you what. I know we got people here from all over tonight. I'll sing the second verse. If you hear your part of the country, or maybe someplace you've been to and like a lot, let out with a big old woohoo, just because you're proud of the United States. Let's see what happens. From the lakes of Minnesota to the hills of Tennessee, across the plains of Texas, from sea to shining sea, from Detroit to Houston, from New York to LA, and that could be Los Angeles, Louisiana, or lower out. O pessoal que vinha aí começa às 8 horas da noite aqui no resort. Vou deixar na descrição do vídeo aí o passo a passo para entrar, qual ônibus que vai pegar no estacionamento. É bem bacana. Tem um food truck aqui, ó. Quem não trouxer o marshmallow e sua valetinha, pode comprar aqui o saquinho. Tem uma bag, tem marshmallow, chocolate, bolacha e a valeta para você espetar. Se eu não me engano, custa 10 dólares. Mas quem quiser, passa no Walmart, compra seu marshmallow, seu chocolate, pode trazer também. Aí aqui atrás, aqui fica o Tico e Teco que eu acabei de mostrar. O showzinho. E aqui na frente eu vou mostrar pra vocês a fogueira aí de novo aí. Você pode vir fazer. Ó, acabou de chegar meu marshmallow, torraram meu marshmallow. Mas é bem bacana. Aqui atrás, ó, tá as crianças fazendo marshmallow. É um passeio bem legal aí. De graça pra entrar. Dá pra curtir bem bacana aí. Daqui a pouco começa o cinema aqui no telão. A gente vai indo porque não tá chovendo.